Olá, há poucos dias eu e a nossa assessoria recebemos diversas denúncias de que os profissionais da saúde estavam sem EPIs, sem os materiais necessários para o enfrentamento ao combate ao coronavírus. Após essas denúncias, eu achei por necessário in loco fiscalizar as denúncias. Infelizmente, ao chegar em diversas unidades de saúde, como Socorrão 1, Socorrão 2, Socorrinho do Coatraque e diversas outras unidades, foi detectado realmente o problema. Profissionais que adquiriram EPIs com o seu próprio recurso e, infelizmente, também os EPIs muito precários, que acabava colocando em risco a sua vida e a vida daqueles que estão sendo atendidos por esses profissionais. Infelizmente, é um absurdo por parte da Secretaria de Saúde, mas a nossa busca continuou em relação aos EPIs. Deslocamos até o almoxerifado central da Secretaria de Saúde, onde lá nos identificamos como vereador Umbelino Júnior, de São Luís, no exercício da sua função para fiscalizar. Infelizmente, os secretários e profissionais, ao ser contactados, não deram nenhum posicionamento a estes profissionais que se encontravam. Os mesmos ficaram temerários e, por fim, tentaram obstruir a nossa fiscalização. Foi obrigado a ter que acionar a PM e, após uma longa espera, a PM acompanhando tudo, foi que foi liberado ao nosso acesso. Infelizmente, foi constatado, não muito surpreso por ter essa obstrução, alguma coisa, eles estavam temerários. E lá a gente observou uma entrada e uma saída de estoque muito abaixo de compras adquiridas e um estoque retido ainda por ser pouco, mas que poderia ter sido já há muito tempo encaminhado a essas unidades que estavam carentes. Infelizmente, cruzamos as informações com o portal da Transparência da Prefeitura de São Luís, aonde mais uma vez detectamos a empresa contratante com dispensa de licitação localizada no bairro do Vinhais por quase 3 milhões de reais. Infelizmente, nos chocamos mais ainda ao observar que a empresa sequer tinha uma placa de identificação. Sabemos que até o senhor do churrasquinho muitas das vezes tem uma placa para se identificar. E uma empresa que contratou com um recurso público quase 3 milhões de reais sequer tinha uma placa de identificação. E segundo os relatos de vizinhos, nenhuma movimentação ocorreu nesta sede da empresa ganhadora. Então é lamentável, a gente está já oferecendo provas aos órgãos competentes, vamos fazer a denúncia à Polícia Federal, vamos provavelmente instaurar uma CPI, precisa da assinatura dos demais vereadores, pedido de impeachment e todos os procedimentos cabíveis irão ser tomados. E a gente irá continuar aqui na nossa função para a qual a gente foi eleito, que é função típica do vereador segundo a Constituição Federal, fiscalizar e legislar. Obrigado.